cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de neninhos pulando na cama. Três nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de neninhos pulando na cama. Dois nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de neninhos pulando na cama. Um nenenzinho pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de neninhos pulando na cama. Peço para o papai e para a mamãe se inscrever no nosso canal. E tchau, tchau, amiguinhos!